Vamos continuar para outra sala? Podes ir trazendo a câmara também? Anda. Também estamos quase a terminar. Ai, meu Deus. A professora, não estou a conseguir filmar a pessoa. Não consegui. Deixa fazer zoom para trás. A senhora estava dentro de uma caixa. Estava dentro de uma caixa, tipo... uma roupa. É de uma fantasia. Para mim, a senhora estava vestida de peluche, só que ao invés de desperdiçar tipo lixo, aproveitou, usou uma caixa, pegou em algumas coisas ali e vestiu para aproveitar a caixa. Em vez de estar logo ao lixo, aproveitou a caixa. Reciclar. Reciclou. Olá, professora. Olá, Amara. Escola da Pasteleira, terceiro ano. Pasteleira, terceiro ano. Tinha até o quarto ano, só. Eu gostaria de ver até o quinto. Pareceu-me que eram eles também que estavam a tocar. Vou virar youtuber, professora. Youtuber profissional. Youtuber profissional. Ele está a fazer, tipo, parece que passa um Michael Jackson. Só que com LED. Com LED. Sem com LED. Uma pessoa, a bola grande parece a cabeça e metade de coisa parece o peito, o tronco, o tronco e a outro pedaço seco e com bolinhas. Tipo raízes, parece uma árvore. Essas partes dava para fazer uma árvore inteira. Inteira? Não, já é uma árvore inteira. Simplesmente parece uma macieira por causa daquela coisa ali redonda. Parece que são mapas de tesouro encerrados com plantas e tudo, só com desenhos para ficar mais divertido. Yes.
pensava que era uma rolha. Eu escrevi saca rolha. Ah. Eu escrevi que era uma rolha e uma pena. É, mas é um pulo e uma pena. E duas penas. É que é uma em cada lado. Como é que vocês têm a coragem de sujar uma parede branca? Toda limpinha. Meu Deus. Coitada da parede. Olha ali um pouco. Isso foi. Pode ser, não pode? Aquele que eu disse. 173. Eu senti negrito. Joga, gostosa.